da forma que Deus quer? Será que eu estou fazendo a obra de Deus da forma que Deus quer? Eu queria que nesse momento vocês começassem a refletir sobre a vida de vocês, sobre o que vocês estão passando, sobre o que vocês estão enfrentando diariamente, porque a caminhada nesse mundo não é fácil. Deus tem dado oportunidade diária para nós nos arrependermos. Mas o problema do ser humano é que ele arrepende hoje, mas amanhã ele torna a fazer aquilo que fez ele pecar. Ele torna a fazer aquilo que afastou ele do propósito de Deus. E o propósito de Deus para a nossa vida é que nós venhamos ser pessoas espiritualmente, nós venhamos ser sal para salgar essa terra, essa nação. Já tem um tempo que eu nem assisto televisão, porque quando você liga ali é só coisas ruins, só coisa que não presta. Meu pai dizia que você quer ficar antenado, você quer ficar atualizado, você tem que assistir jornal. Não. Você quer ficar antenado, você quer ficar ligado, você tem que estar de fato direcionado pela palavra de Deus. É a Bíblia que vai te conduzir. É a Bíblia que vai levar você a um patamar elevado daquilo que você se encontra hoje.